Vamos para lá para cá. Ele hoje está de barba, ele vem de aranha também. E Ben 10? A cara dele, a cara dele. Olha como é que ele gosta de mim. É, tá, tá. E a coleta dele é chata, porque a coleta dele, pelo fato dela ter o TAP, PTT, aí você é obrigado, não dá para fazer gotejamento, não dá para inventar, não, poxa, uma coletinha que não dá para inventar, tem que ir na veia mesmo, tem que acertar. Oh Deus, eu costumo, toda coleta, aliás, hoje eu desci a escada já pedindo a Jesus para segurar na minha mão. Falei, Jesus, segura minha mão, que o negócio hoje... Hoje eu preciso, eu não quero. Pô, não posso deixar furo não. Até porque eu tô com esses canais aí, os meus canais, ó, eu tô com um canal que tá arrebentando aí mais de 170 mil. Aí essa situação. Vem cá, camarada, deixa eu ver esse barquinho. Você é. Não, só tô olhando. Pode ser aqui comigo. Só tô olhando. Olha pro pai. É dura essa face. Olha ele botando a mão no rosto. Fica assim, não. Vocês olham pra mim. Vocês olham pra mim com essa cara como se eu fosse um carrascão. Olha pra cá. Eu tô até achando que eu sou esse carrascão. Assim. Olha lá pro pai. Coitado, papai. Não, é aqui, papai. Se eu precisar desse lado aqui mesmo. Essa, pra você vai ser aqui. Eu vou arrumar uma posição com você aqui. Tá bom? Não sei se eu vou chorar. Ô, meu neném, vou machucar você, não. Você quer? Respira. Você quer ficar assim? Eu quero ficar deitado. Isso, respira. Olha, ele tem uma aqui, mas a dureza pro papai. Respira. Uma dureza pro papai agora. Né, papai? Pronto. Respira. É só uma abelhinha. É só uma abelhinha. Abelhinha, é. Só respirar, tá? Ô, Jesus, me ajuda aqui. Me ajuda, Jesus. Segura minha mão aqui. Rapidinho, só uma abelhinha. Tá bom? Não, é rapidinho. Pronto. Já acabou.
tá? Não, já acabou, ninguém machucou você mais não. Glória a Deus, Deus foi bom demais para mim, minha Maria. Tem só agradecer a Deus, que essa vida dele não é tão fácil assim não. Vê que nem Deus ajudou. Que benção. Calma, né? Ela te vai tirar. Eita. Vai me encher de melhor, né? Só pra... Que benção. Opa. Vai chorar. Vai ficar chorando, vai ficar tossindo. É. Pronto. Conseguimos. Só respirar fundo. Isso. Respira fundo. Respira fundo. Vai. Ufa. Isso. Né? Acabou. Não precisa. Oh, meu Deus, que bom. Rapaz, pronto, olha. Só que... Já foi. Pronto. Botar um pano de vermelho. Oh, ele ali, ó, oh, ele ali, ó. Oh. Vamos botar um colativo. Vamos botar um colativo nele. Vamos botar um colativo. Ponto. Isso. Acabou. Papai e mamãe, obrigado a vocês. Eu agradeço. Tá, vou passar para vocês aqui no meu canal. Deus está abençoando, Tadinho. Poxa, vocês me dão essa moral. Vou passar aqui. Eu estou com um novo canal agora chamado Farmácia no Quintal. Esse Farmácia no Quintal é minha vida lá na roça, viu, gente? Eu moro lá em Bagé. Bagé? É. Também mora longe? Hã? Mora longe. Eu pensei que você ia falar, a gente também mora lá. Eu não, assim, não, a gente mora longe, mas o senhor mora mais. Mais longe aí, né? Mais longe. Ai, que legal. Obrigado, né? Muito obrigado, viu? Tá, muito obrigado a vocês. Eu agradeço. Demais, tchau. Demais, demais. Graças a Deus. Tchau! Tchau, tchau. Que legal. Obrigado. Obrigado, tchau. Gente, se inscreva no canal, compartilha meus vídeos, chega juntinho aí, por favor.